Salve, salve galerinha ligada aqui no nosso canal, aqui quem fala com vocês é o Landerman XD. Bom amigos, no vídeo de hoje não vou trazer nenhum tutorial, nenhum unboxing e nenhuma gameplay. No vídeo de hoje eu vou agradecer você aí do outro lado, que tem me acompanhado, tem se inscrevido aqui no canal, tem deixado seu like, enfim, tem ajudado o nosso canal aqui a crescer. No dia de hoje estamos completando aqui 24 mil inscritos, 24k. E pra mim, cara, é de extrema importância. A gente tá arrumando aqui, né? Tá subindo a minha meta, que é pelo menos 100 mil inscritos, né? Pra gente conquistar pelo menos essa plaquinha aí de bronze aqui do YouTube. E eu vou ficar muito feliz da gente chegar pelo menos nos 100 mil inscritos. E é claro, cara, eu sempre conto com a sua colaboração do outro lado aí. E agradeço demais, tá? Então hoje eu vou homenagear vocês. Vou tocar um pouquinho aqui com o meu violão tonante. Esse é um violão aqui, é um violão de 1994. Peço desculpas aí pra vocês, porque eu não sou profissional, eu só toco aqui em casa mesmo, tá? Sou bem amador. Mas é isso aí, amigos. Valeu, parabéns aí pelos 24 mil inscritos aqui do canal. Parabéns a todos, um abraço, um salve aí pra galera. Tamo junto, viu? É o Polar, é Jefferson Gamer, a Lego Dizila, é o Rodrigo aí, o Richard, né? Sei lá, esqueci o nome do canal dele, mas é isso aí, pro Rodrigo aí, que é nosso amigo de infância. Enfim, amigos, todos os amigos que acompanham aqui a gente e tem estado aqui com a gente, tá bom? Então bora parar de falar aqui, vamos tocar alguma coisinha aqui pra homenagear vocês, tá? É do fundo do coração, tá? Não repara. Valeu, meus brothers, tamo junto, parabéns a todos, um salve aí pra galera, um abração a todos, Landerman XD, fui!